Alô, saudações, bem-vindos ao meu canal YouTube, bem-vindos a mais um vídeo de Química. Aqui Valdo Mário, estudante universitário. Bom, subscreve-se ao canal, partilhe, deixe ficar seu like, assista ao vídeo até o final. Porque estamos no período de pandemia, lave as mãos, use máscara constantemente e tente seguir outras recomendações de tutela. Apoie o canal, deixarei ficar chapéu no final da descrição do vídeo e revisite playlists dos vídeos do canal. Bom, vamos essencial nesse momento a questões para o vídeo. Ajustando a imagem, inicialmente tem-se a ficha de exercícios 2, questões de análise gravimétrica, disciplina de métodos de química analítica ambiental, para cursos de engenharia do ambiente, nível 2 e 3, segundo semestre, Faculdade de Engenharia. Universidade Eduardo Mogliani. Bom, indo para a questão 1. O teor em alumínio numa amostra pode ser determinado por precipitação como uma base e calcinação a óxido de alumínio, que é pesado. Qual a massa de alumínio numa amostra com 0,2365 gramas de precipitado calcinado? Bom, antes de prosseguir, importa-me recordar assim que está vendo o vídeo, convidando-o com que subscreva-se ao canal e se pretende receber notificações das próximas publicações, ative o sino de notificações. Deixe ficar seu like, inclusive partilhe e revisite playlists dos vídeos do canal. Bom, retornando ao problema, se for uma solucionar a questão em causa, necessariamente, pretende saber a massa de alumínio na amostra que contém uma determinada massa do precipitado calcinado. Então, neste caso, há indicação de que é uma amostra, que é uma amostra que contém alumínio e que precipita-se como uma base e que fornecendo calor, reação. Se for uma ocorrer a alta temperatura, então converte-se a base para óxido de alumínio, necessariamente. Então, neste caso, óxido de alumínio é óxido básico. E a base que precipita-se não necessariamente seja óxido de alumínio, mas sim hidróxido de alumínio, pois a base contém o grupo hidroxila, necessariamente. Então, tendo a massa, então posso determinar a questão que o que pertence. Então, tem-se a amostra. Então, a amostra contém alumínio. Então, da amostra contém o alumínio. Necessariamente. Então, em seguida, precipita-se com hidróxido de alumínio. E fornecendo calor, a reação ocorre a alta temperatura e converte-se a óxido de alumínio. Necessariamente. Então, a indicação de que a massa é de 0,23 0,2365 gramas. Necessariamente. Então, pretende saber a massa de alumínio. A massa de alumínio. Necessariamente. Bom, neste caso, tendo a massa de óxido de alumínio, posso obter a massa de alumínio. Então, pois, terei massa de óxido de alumínio. Neste caso, o alumínio tem 12 átomos. Então, 2 moles de alumínio, então é a massa atómica do alumínio. Necessariamente. Então, sobre a massa relativa do óxido de alumínio. Em 1 mol do óxido de alumínio. Necessariamente. Então, terei a massa do alumínio. Então, tem-se incógnita a massa relativa de óxido de alumínio, porém pode-se determinar. Então, massa relativa de óxido de alumínio, então, seria igual a 2 vezes massa atómica
de alumínio, mais 3 vezes a massa atômica do oxigênio, necessariamente. Então, substituindo dos dados, bom, 2 vezes massa atômica do alumínio é aproximadamente igual a 27. Bom, consultando a tabela periódica, e alumínio é de terceiro grupo, tem-se 26,98154, bom, que é aproximadamente a 27, igual a 27. Então, usando números inteiros, então teria 27 mais 3 vezes 16, então gramas por mol, necessariamente. Então, neste caso, 2 vezes 27 dá 54. 54 mais, bom, 3 vezes 16 dá 48. Então, 48 mais 54, 102 gramas por mol. Então, massa relativa do óxido de alumínio, necessariamente. Então, daqui posso substituir. Então, substituir massa do óxido de alumínio é a quantidade de prática fornecida, 0,2365 gramas. Necessariamente 2 molas de alumínio, massa atômica de alumínio, 27. Bom, gramas por mol, inclusive de alumínio. Então, massa relativa de óxido de alumínio, 102 gramas de óxido de alumínio por mol de óxido de alumínio. Então, é 1 mol de óxido de alumínio, necessariamente. Então, teria massa de alumínio, pois tendria que simplificar massa de óxido, mol de óxido de alumínio, mol de óxido de alumínio, grama de óxido de alumínio e gramas de óxido de alumínio. Inclusive, mol de alumínio e mol de alumínio, resta grama de alumínio. Então, neste caso, 0,2365 vezes 2 vezes 27, 54. 54 sobre 102. Igual a 0,125. 2. Necessariamente. Uma vez que fornece-se da quantidade prática com 4 cifras significativas. Então, também 4 cifras significativas. Então, gramas de alumínio. Necessariamente. Porém, outra possibilidade poderia inclusive determinar a massa de alumínio a partir da massa de hidróxido de alumínio, tendendo a determinar a massa de hidróxido de alumínio a partir da massa de óxido de alumínio, necessariamente. Então, outra possibilidade, tendo hidróxido de alumínio, pois o alumínio é que precipita-se. Então, acertando o alumínio, tem-se 2 átomos para óxido de alumínio, então tem-se 2, só de forma balanceada. E quantidade prática fornecida, 0,2365 gramas, necessariamente. Bom, neste caso, achando a massa relativa do hidróxido de alumínio, pois, para que eu possa obter a massa do hidróxido de alumínio, terei que multiplicar pela massa, quantidade prática fornecida de óxido de alumínio, e dividir pela massa relativa de óxido de alumínio, necessariamente. Ou por outra, achar o fator gravimétrico, que é a massa relativa do que eu pretendo determinar, hidróxido de alumínio, em função da massa relativa do óxido de alumínio. Então, fator gravimétrico. Então, só forma a possibilitar a coexistência de coerência de unidades, inclusive, por forma a obter o que eu pretendo obter, que é a massa de hidroxilamina, necessariamente. Então, achando a massa relativa do hidroxilamina, então seria igual à massa atômica do alumínio mais 3 vezes a massa atômica do oxigênio mais massa atômica do hidrogênio. Então, substituindo, terei 27 mais 3 vezes 16 mais 1.
Então, unidade grama por mol. Necessariamente. Não, 16 mais 1, 17. Então, 3, 27 mais 3 vezes 17, 78. 78 gramas por mol. Então, é a massa relativa do hidróxido de alumínio. Necessariamente. É a massa relativa do hidróxido de alumínio. Então, tendo a massa de hidróxido de alumínio, a massa de alumínio, necessariamente, ou seja, tendo a massa relativa do hidróxido de alumínio, a massa de hidróxido de alumínio obterei tendo necessariamente a massa do óxido de alumínio vezes duas vezes dois moles de hidróxido de alumínio, então vezes a massa relativa do hidróxido de alumínio necessariamente, então sobre a massa relativa de que de o óxido de alumínio necessariamente, porém é uma mol, tem-se uma mol, então é uma mol de óxido de alumínio necessariamente, então terei a massa do hidróxido de alumínio necessariamente, então substituindo terei necessariamente a massa, quantidade prática fornecida de óxido de alumínio 0,23 65 gramas de óxido de alumínio. Então, 2 moles de que? De hidróxido de alumínio. Então, a massa relativa de hidróxido de alumínio já determina, são 78. Então, 78 gramas de hidróxido de alumínio. Então, por mol de hidróxido de alumínio. Necessariamente. Então, a massa relativa de hidróxido de alumínio, inclusive, já determina 102 gramas por mol. Por mol de óxido de alumínio. Então, é uma mol de óxido de alumínio. Necessariamente. Bom, tem algo em comum. Então, mol de óxido de alumínio e mol de óxido de alumínio. Grama de óxido de alumínio, grama de óxido de alumínio. Significa mol de óxido de alumínio, aliás, hidróxido de alumínio. E mol de hidróxido de alumínio. Então, resta-me grama de hidróxido de alumínio. Então, neste caso, quanto é que vai dar? 0,2365 vezes 54. Não. 2 vezes 78. 2 vezes 78. Então, dividido por 102. Então, igual a 0,3617 então gramas de hidróxido de alumínio necessariamente. Agora, tendo a massa de hidróxido de alumínio, posso determinar a massa de alumínio necessariamente. Então, a massa de alumínio será zero, tendo uma quantidade prática do hidróxido de alumínio, então 0,3617 gramas de hidróxido de alumínio. Então, neste caso, tem-se uma mol, tem-se um átomo de alumínio, então, de uma mol de alumínio, vezes a massa relativa do alumínio, que são 27 gramas de alumínio por mol de alumínio. Necessariamente. Então, a massa relativa de hidróxido de alumínio são 78.
Então, 78 gramas de hidroxidamina por mol de hidroxidamina nesse fermento. Então, em uma mol do hidroxidamina nesse fermento. Então, mol de hidroxidamina significa gramas, inclusive, de hidroxidamina e gramas de hidroxidamina. E mol de alumínio. Simplifico. Numerador e denominador. Então, neste caso, resta-me a massa em grama. Então, 0,36, 17, vezes 27, dividido por 78. Então, é igual a necessariamente 0,125 2. Então, gramas de quê? De alumínio. Necessariamente. Grama de alumínio. Bom, como conseguiu-se verificar, o meu valor é o mesmo, do alumínio, tanto a partir de óxido de alumínio, quer a partir do hidroxidalumínio. Também mesmo valor numérico. Necessariamente. Bom, embora desnecessário obter a partir de hidroxidalumínio, uma vez tendo-se fornecido à massa quantidade prática de óxido de alumínio. Porém, é uma demonstração de que a quantidade do alumínio é precipitado no hidróxido é a mesma precipitada em forma, ou seja, obtida a partir do óxido de alumínio, a que pode-se obter diretamente na operação. Bom, deixando ficar a ilustração, parece que se calhar tenha ficado para trás necessariamente. Então, nesse processo foi por calcinação, deixando ficar a ilustração, parece que se calhar tenha ficado para trás necessariamente. E importa-me recordar e convidar com que subscreva o seu canal, deixe ficar seu like e partilhe necessariamente. Agora importa-me salientar, neste caso, eu mesmo tenho 2 molas vezes 78. Poderia logo diretamente, poderia multiplicar a massa relativa por 2, então substituir. Então, isso seria o mesmo, necessariamente. Então, só que eu prefiro, nesse sentido, de forma a tornar parecedor, parece que tenha dificuldades em cálculos estequiométricos. Então, como consegue-se verificar, isso é uma das aplicações da química que envolve conceitos de estequiometria. Bom, avançando para outra questão, necessariamente, indo para outra questão, 2, a partir de uma porção pesada de aço especial com 1,086 gramas de massa e após sua solubilização e tratamento correspondente com dimetilglioxima, o níquel foi precipitado na forma de níquel dimetilglioxima, níquel C8 H14O4N4. Então, o precipitado depois de seco pesou 0,2136 gramas. Calcule a percentagem de níquel no aço analisado. Bom, neste caso, a indicação de que é uma proporção pesada de aço especial. Neste aço especial, necessariamente, que depois de ser solubilizado, então, e depois tratado com dimetilglioxima. Então, e o níquel precipita-se nesse sentido, na forma desse composto. Então, ele obteve-se, após pesar-se,
Após secagem e pesagem, amontoando a massa. Então, neste caso, a massa, tendrei que achar a massa de alumínio, ou seja, do níquel. Depois, tendo a massa da amostra, determino a percentagem necessariamente. Depois será a massa do alumínio em função da massa da amostra. Desista. Necessariamente. Então, o que estou dizendo? Necessariamente. Então, interpretando o problema, inclusive. Então, a porção pesada. A porção pesada, necessariamente, aços especial. São radiais especial. Então tem-se uma massa de 1,086 gramas. Então, após solubilização, do composto e tratado com dimetildioxima. Então, dimetil. Dioxima. Então, que primeiro solubilização. Solubilização. Então, segundo, o que significa solubilização da espécie? Em primeiro lugar, em segundo, eu introduzo dimetildioxima. Então, depois, o níquel foi precipitado na forma de níquel de metildioxima. Então, C8H14O4N4. Necessariamente. Então, o precipitado após seco, então, que significa forneceu-se o calor, inclusive, ou para o outro, ou calcinação, essa forma secagem. Então, obteve-se o mesmo composto. C8H14O4N4. Então, obteve-se 0,21,36 gramas. Necessariamente. Então, pretendo saber a percentagem do níquel. Necessariamente. Bom. Tendo a percentagem, ou seja, tendo a massa, então, de composto, tendria que obter a massa de níquel. Então, massa de níquel de metildioxima então, vezes, quantos átomos tem níquel? Um átomo. Então, uma mol de níquel. A massa atômica do níquel. Então, sobre a massa relativa do níquel dimetildioxima. Necessariamente. Então, em uma mol do níquel dimetildioxima. Necessariamente. Então, terei a massa. De que do níquel terei a massa do níquel. Então, neste caso, substituindo, bom, tem-se massa relativa por determinada. Então, massa relativa do níquel de metildioxina. Então, massa relativa do níquel de metildioxina. Então, será igual à massa atômica do níquel mais 8 vezes massa atômica do carbono mais 14 vezes massa atômica do hidrogênio mais 4 vezes massa atômica do oxigênio
mais 4 vezes massa atômica do nitrogênio. Necessariamente. Então, substituindo níquel, massa atômica indo para a tabela periódica, mas é aproximadamente igual a 59. Níquel, nesse caso, 58,70, aproximadamente 59. Então, prefiro usar 59. Então, 59 mais 8 vezes 12 mais 14 vezes 1 mais 4 vezes 16 mais 4 vezes 14. Então, grama por mol. Então, quanto é que vai dar isso? 59 mais 8 vezes 12 mais 14 mais 4 vezes 16 mais 4 vezes 14. 289 gramas por mol. Necessariamente, que é do dimetilglioxima. Então, depois substituo. Então, a massa do níquel dimetilglioxima é a quantidade prática fornecida, 0,2136. Necessariamente, gramas de níquel dimetilglioxima. Então, vezes uma mol de níquel, vezes massa relativa, massa atômica do níquel são 59 aproximadamente gramas de níquel por mol de níquel, necessariamente. Então, em função da massa relativa do níquel de metil de oxima, são 289. Gramas de níquel dimetilglioxima, então, por mol de níquel dimetilglioxima. Então, é uma mol de níquel dimetilglioxima, necessariamente. Então, neste caso, tem-se algo em comum. Então, mol de níquel dimetilglioxima significa como mol de níquel dimetilglioxima, inclusive gramas de níquel dimetilglioxima, inclusive mol de níquel com mol de níquel. Então, resta massa do níquel. Então, quanto é que dá isto? 0,2136 vezes 59. Dividido por 289. Então, isso dá 0,043. Necessariamente. 0,043. Gramas de que? Do níquel. Necessariamente. Então, bom, tendo 0,436 poderia ser nesse sentido, inclusive, uma vez que tem-se 4 cifras significativas, mas tanto pode ser assim. Portanto, a massa do níquel de metilglioxima, inclusive, porque a amostra tem-se 3 cifras significativas, posso também deixar nesse sentido. Então, tendo a massa, posso achar a percentagem. Então, a percentagem, ou seja, a composição do níquel, será a massa do níquel em função da massa da amostra. Então, vezes 100%. Então, substituindo, terei necessariamente a massa de níquel, 0,043 gramas. Então, em função da massa da amostra, 1,086.
gramas, então vezes 100. Grama, grama era 5 gramas. Então, 0,043 vezes 100 dividido por 1,086. Então, vezes 100. Sinceramente, então, igual a... máquina. A máquina está a ter problemas, vocês então agora obtenho 3,959, ou seja, 3,95. Então, porcento aproximadamente igual a 4. A porcentagem. Então, outra possibilidade para a resolução do mesmo problema, para resolver o mesmo problema, seria tendo. Não. Esta é a única possibilidade, porque é a mesma espécie. Então, 3,95%. Aproximadamente igual a 4. Bom, pode diferenciar-se um pouco através das aproximações, mas o essencial é isto. Deixando de ficar a ilustração para si, que se calhar tenha ficado para trás, necessariamente. Bom, indo para a questão 3. 3. Um minério de ferro foi analisado pela dissolução de uma amostra de 1,1324 gramas em ácido clorídrico concentrado. A solução resultante foi diluída em água e o ferro 3 foi precipitado na forma do óxido de ferro hidratado, pela adição de amoníaco. Após a filtração e a lavagem, o resíduo foi calcinado a alta temperatura para gerar 0,5394 gramas de óxido de ferro 3, tão puro. Calcule as percentagens de ferro e de óxido de ferro 2 e 3, né? Óxido de ferro duplo, num minério analisado. Necessariamente. Bom, interpretando o problema, necessariamente tem-se um minério de ferro. Então, o que significa que contém ferro? Minério de ferro. Necessariamente. Então, pela dissolução, foi analisado pela dissolução de uma amostra. Necessariamente. Dissolução de uma amostra de 1,324 gramas em ácido clorídrico. Então, ácido clorídrico concentrado. A solução resultante. A solução resultante
Foi inovado pela dissolução de uma amostra de 1,324 gramas. Ok. Massa da amostra igual a 1,1324 gramas. Então, a solução resultante foi diluída com água. Então, a solução resultante foi diluída com água. Foi diluída com água e o ferro foi precipitado na forma de óxido de ferro hidratado. Óxido de ferro hidratado pela adição de amoníaco. Então significa. No início foi água introduzida, segundo foi o amoníaco. Então, após a filtração e lavagem. Filtração, depois lavagem. O resíduo foi calcinado a alta temperatura. O resíduo foi calcinado a alta temperatura para gerar. Ah, foi calcinado. Depois, então, obteve-se óxido de ferro. 3, puro. Informação de problema. Então, a massa 0,5394 gramas. Necessariamente. Então, pretende saber a percentagem do ferro e a percentagem do óxido de ferro duplo. Necessariamente. Bom, neste caso, a massa de ferro posso obter a partir da massa de óxido de ferro. Porém, por duas possibilidades, posso obter a massa de ferro. Posso obter a massa de ferro a partir do óxido de ferro e posso obter também a massa de ferro a partir do óxido de ferro duplo. Não, neste caso, parece que tem a dificuldade e o óxido de ferro duplo, pois é obtido a partir de. Óxido de ferro 3 e óxido de ferro 2. Necessariamente. Então, neste caso, o número de oxidação de oxigênio 2 menos ferro, tendo que determinar. Então, terei necessariamente. 2 átomos de ferro vezes o X mais 3 átomos de oxigênio vezes menos 2 igual a 0. Pois, o número de oxidação nesse caso é igual a 0, porque não trata-se de uma carga, não possui nenhuma carga composta, então é 0. Então, 2X menos 6 igual a 0. Então, X será igual a 6 sobre 2 igual a 3. Mais necessariamente, o que significa de que terei número de oxidação 2 menos e 3 mais no composto. Necessariamente. Agora, para o ferro, neste caso, 2 menos para o oxigênio. Então, terei X vezes 1, X, então, mais 1 vezes menos 2, igual a 0. Então, X será igual a 2 mais. O que significa? De que para ferro neste composto terei número de oxidação 2 menos para o oxigênio e 2 mais para o ferro.
Necessariamente. Então, nesse caso, óxido de ferro 2. E neste caso, óxido de ferro 3. Necessariamente. Então, o que significa de que neste caso é óxido de ferro 2 e 3. Nome de compostos. Necessariamente. Bom, se forma a achar a massa do ferro, então a massa do ferro terei, bom, tendo a massa da quantidade prática fornecida de óxido de ferro, então terei massa de óxido de ferro, óxido de ferro, então vezes necessariamente a massa relativa, do ferro. Então, em 2 moles, depois tem-se 2 átomos de ferro. Então, 2 moles de ferro é a massa atômica do ferro. Então, dividida pela massa relativa do óxido de ferro. E em 1 mol do óxido de ferro. Necessariamente. Então, terei a massa de ferro. Necessariamente. Então, neste caso, a massa relativa de óxido de ferro em uma das incógnitas. Então, tendendo que determinar a massa relativa do óxido de ferro. Então, a massa relativa do óxido de ferro. Igual a 2 vezes massa atômica do ferro mais 3 vezes massa atômica do oxigênio. É igual necessariamente 2 vezes massa atômica do ferro é 5, aproximadamente 56. Aproximadamente 56. Aproximadamente 56. 55,84. Certo. Então aproximadamente 56. Então, usando aqui o número inteiro, então mais 3 vezes 16. Então, gramas por mol. Necessariamente. Então, 2 vezes 56 dá 112. Então, 112. 3 vezes 16, 48. Então, 112 mais 48 dá 160. 160 gramas de óxido de ferro. 3. Então, aqui substituo. Aqui substituo. Substituo. Então, terei massa de óxido de ferro. Então, 0,5394 gramas. Então, 2 moles de ferro. 56 gramas de ferro por mol de ferro. Então, em função da massa relativa do óxido de ferro, que são 160. Por mol do óxido de ferro. Então, em 1 mol de óxido de ferro. Necessariamente. Então, terei que simplificar mol com mol de óxido de ferro, gramas com gramas de óxido de ferro e mol com mol de ferro. Resta-me grama de ferro. Então, neste caso, 0,5394 vezes 112 sobre 160. Então,
0,3775 gramas de ferro, necessariamente. Gramas de ferro. Então, neste caso, achei a massa de ferro. Tendo a massa de ferro, eu posso achar a massa, ou seja, a percentagem de ferro. Então, a percentagem de ferro, a percentagem de ferro, a percentagem de ferro será massa de ferro em função da massa da amostra. Então, vezes 100%. Então, substituindo massa de ferro, são 0,3775 gramas. Então, em função da massa da amostra, são 1,1324. Então, vezes 100%. Então, 0,3775 vezes 100 dividido por 1,1324. Está igual a 33,33%, aproximadamente. Então, que é a percentagem de ferro, necessariamente. Bom, achei a percentagem de ferro, então o pedido, inclusive, não só para o ferro, mas também óxido de ferro duplo. Óxido de ferro 2 e 3. Então, para achar a massa, ou seja, a percentagem do óxido de ferro 2 e 3, tenho que achar a massa de óxido de ferro 2 e 3. Necessariamente. Então, para achar a massa de óxido de ferro 2 e 3, então, tendo a massa, ou seja, óxido de ferro 2 e 3. Então, a massa óxido de ferro 3, necessariamente, ou vice-versa. Então, a massa, quantidade prática fornecida, são de necessariamente 0,53. 0,3394 gramas. Então, bom, o que precipita-se nesse caso é ferro, nesse elemento central do metal, nesse caso, ferro. A espécie precipita. Então, tenho que balancear o ferro. Tenho dois átomos, tenho três para que sejam iguais. Então, terei 2 e 3. Pois 2 vezes 3, 6, 3 vezes 2, 6. Podendo balancear o oxigênio, mas não influenciará no cálculo. Então, podendo parar por aqui. Então, nesse caso, tendo que determinar a massa relativa. Massa relativa de óxido de ferro duplo. Então, será 3 vezes massa atômica do ferro, mais 4 vezes massa atômica do oxigênio. Então, substituindo 3 vezes 56, mais 4 vezes 16. Então, grama por mol. Então, quanto que isto dá? 3 vezes 56, mais 4 vezes 16, 232. Então, gramas de óxido de ferro duplo. Necessariamente. Então, a massa relativa de óxido de ferro já é determinada. A massa relativa de óxido de ferro já é determinada, que são 160. Então, massa relativa de óxido de ferro 3 é de 160 gramas por mol. Então,
Então, aqui a massa do ferro, ou seja, a massa de óxido de ferro 3, então 3 tendo massa de óxido de ferro 3, então 3 duas vezes, ou seja, 2 mol de óxido de ferro duplo, que é o que eu pretendo obter, veja a sua massa relativa. Então, sobre a massa relativa de óxido de ferro 3, porém tem-se 3 mol. Então, 3 mol de óxido de ferro 3. Então, terei a massa de óxido de ferro duplo, necessariamente. Então, substituindo a massa de óxido de ferro duplo, ou seja, óxido de ferro 3 é fornecida, a quantidade prática fornecida dá 0,53 94 gramas. As 2 mols de óxido de ferro duplo, então, vezes a massa relativa de óxido de ferro duplo são 232. Então, massa relativa de óxido de ferro 3, 160. Então, em uma mol, não, uma mol, não, 3 mols. 3 mols de óxido de ferro duplo. Então, nesse caso, é grama por mol. Então, neste caso, tem algo em comum: mol de óxido de ferro, mol de óxido de ferro simplifica, grama de óxido de ferro 3. Então, inclusive, mol de óxido de ferro 2 e 3, com mol de óxido de ferro 2 e 3, neste caso, 232 gramas por mol. Então, este é mol. Então, vou colocar nesse sentido. 1 sobre 1 mol de óxido de ferro duplo, pois grama por mol. Então, mol por mol significa. Então, quanto é que será igual? 0,5394 vezes 232 vezes 2, dividido por 3, vezes 160. Então, igual a 0,52, 14 gramas de óxido de ferro duplo. Então, tendo a massa de óxido de ferro duplo, já posso achar a sua percentagem correspondente. Necessariamente. Então, a sua percentagem. Aliás, antes de achar a percentagem, posso achar inclusive a massa de ferro também. Outra possibilidade. Então, a massa de ferro será necessariamente 0,5214 gramas de óxido de ferro duplo. Então, vezes a massa relativa do ferro. Então, o ferro tem 3 átomos. Então, 3 molas de ferro vezes 27, bom, 56 gramas de ferro, que é a massa relativa, grama por mol. Então, a massa relativa do óxido de ferro duplo é de 232. Então, grama por mol. Grama por mol. Então, é 1 mol de óxido de ferro duplo. Mol
mol, sempre fico grama e grama da mesma espécie, sempre fico small e mol também da mesma espécie, sempre fico. Então isso será igual a, bom, 0,52 14 vezes 3 vezes 56 dividido por 232. Então, 0,37 75. Então, gramas de ferro necessariamente. Então, deixa eu verificar quanto é que tive a massa de ferro a partir de óxido de ferro. Devem ser iguais. Bom, 0,3775, o que significa de que realmente a massa de ferro é igual a 0,3775. E o que significa, inclusive, que é correto. Pois essa seria outra possibilidade de achar a massa do ferro. Necessariamente. Agora, posso achar a massa de, onde é a massa não, a percentagem de ferro. Então, vai ser o mesmo. Se eu, a massa é a mesma, a percentagem é a mesma, a massa da amostra é a mesma, então será o mesmo valor, a percentagem 33,33. Então, a percentagem de ferro. Então, 0,3775 sobre a massa da amostra 1,1324. Então, vezes 100%. Então, aproximadamente igual a 33,33%. Que é a percentagem de ferro. Que é a percentagem do ferro. Necessariamente. Bom, agora indo para a percentagem do óxido de ferro duplo. Então, tendo a massa de óxido de ferro duplo, então a percentagem do óxido de ferro duplo será igual à sua massa. Então, em função da massa da amostra. Necessariamente, vezes 100%. Então, este quanto é que vai dar? Substituindo, terei massa de óxido de ferro duplo 0,5214. A massa da amostra 1,13,4. Então, grama, irá simplificar, por isso que logo não coloquei o grama. Então, isso será igual a 0,5214 dividido por 1,1324 vezes 100. Então, 46,04%. Necessariamente. O que significa de que a percentagem de óxido de ferro duplo, então a percentagem do óxido de ferro duplo é de 46,04%, e a percentagem do ferro é igual a 33,33%. Necessariamente. Bom, deixando ficar a ilustração para si, que se calhar tenha ficado para trás. Necessariamente. E antes que esqueça, deixe ficar seu like. Partilha para que o vídeo chegue aos demais, aos quais possam assistir, por tratar-se de conteúdo de natureza didático. Deixando ficar a ilustração para si, realmente, que esteja.
esteja vendo o vídeo e que se calhar tenha ficado para trás, necessariamente. Bom, indo para outra questão, a questão 3, necessariamente. Bom, a questão 3, ou seja, a questão 4, pesou-se 0,351,6 gramas, ou seja, 0,3516 gramas de amostra de um detergente fosfatado comercial e foi calcinado para a destruição da matéria orgânica. O resíduo foi tratado com ácido clorídrico a quente. O fósforo foi convertido para ácido fosfórico. O fosfato foi precipitado como magnésio NH4, PO46H2O, ou seja, hexahidratado, pela adição de magnésio 2+, seguido da adição de amoníaco. Depois de filtrado e lavado, o precipitado foi convertido para magnésio 2PO2O7, o que significa pirofosfato de magnésio, pela calcinação a 1000 graus Celsius. Este resíduo pesou 0,2161 gramas. Calcule a percentagem de fósforo na amostra, necessariamente. Bom, de forma a solucionar a questão, interpretando o problema necessariamente. Então, a questão 4. Então, nesse caso, tem-se uma amostra de um detergente fosfatado. Amostra de detergente. Detergente fosfatado. Uma amostra fosfatada é comercial em conformidade com a informação do problema. Então, e foi calcinado para a destruição da matéria orgânica. Então, significa reação a altas temperaturas, a calcinação. Então, fornecido o triângulo refere fornecimento de calor nesse elemento. Para a destruição da matéria orgânica. Destruição da matéria orgânica. O resíduo foi tratado com ácido clorídrico. Foi tratado com ácido clorídrico a quente, o que significa fornecido inclusive calor. O fósforo foi convertido para ácido fosfórico. Ácido fosfórico. O fosfato foi precipitado como. Então. Nesse caso, fosfato foi precipitado com magnésio NH4, PO4 hexahidratado, fosfato de amônio e magnésio hexahidratado, necessariamente. Então, pela adição de magnésio 2+. Seguido da adição de amoníaco, que significa primeiro foi o magnésio 2+, depois seguidamente foi o amoníaco, a adição do amoníaco. Então, depois de filtrado e lavado,
O precipitado foi convertido. Então, depois de precipitado, ou seja, depois de filtrado. Então, filtrado e lavado. Depois de filtração e lavagem. Após a filtração e lavagem, o precipitado foi convertido a pirofosfato de magnésio. Magnésio 2, P2O7. O que significa pirofosfato de magnésio. Bom, ajustando a imagem. Nesse momento. Então, calcule. Não, pela calcinação. Nesse caso. Obteve-se inclusive pela calcinação o pirofosfato de magnésio. Então, a terceira etapa foi a reação a alta temperatura, ou seja, fornecimento de calor. Então, a 1000 graus Celsius. Mas tanto indicando nesse sentido o triângulo Celsius oferece a reação a alta temperatura. Então, este resíduo pesou 0,2161. 0,2161 gramas. Ajustando a imagem. Gramas. Então, calcula a percentagem de fósforo. Pretende saber a percentagem de fósforo. A percentagem de fósforo. Necessariamente. Bom, esta é a interpretação do problema. Necessariamente. Então, a massa de fósforo posso obter diretamente a partir do pirofosfato de magnésio. Então, tendo a massa de pirofosfato de magnésio. Então, massa de pirofosfato de magnésio. Tem-se 2 moles, 2 átomos de fósforo. Então significa. Só colocar isto na carga. Então, 2 moles de fósforo. Então, 2 moles de fósforo é a sua massa relativa. Então, sobre a massa relativa de pirofosfato de magnésio. Porém, é uma mola, inclusive, de pirofosfato de magnésio. Necessariamente. Então, terei a massa do fósforo. Terei a massa do fósforo. Então, substituindo. Necessariamente terei massa de pirofosfato de magnésio 0,2161. Então, as 2 moles de fósforo, massa relativa de fósforo é 31, aproximadamente 31 gramas de fósforo. Então, grama por mol de fósforo. E a massa relativa de pirofosfato, posso determinar, é uma incógnita, tendo que determinar. Então, a massa relativa de pirofosfato de magnésio será a massa atômica do magnésio, então, vezes 2, mais 2 vezes massa atômica do fósforo, mais 7 vezes massa atômica do oxigênio. Substituindo, terei 2 vezes magnésio, massa atômica 24. Fósforo 31. 7 vezes 16 para oxigênio. Então, grama por mol. Então, esse quanto é que vai dar?
Então, introduzindo na máquina, 2 vezes 24, 48. Então, 48 mais 2 vezes 31, 62. Mais 7 vezes 16. Então, 222 gramas por mol de pirofosfato de magnésio. Então, agora substituo 222 gramas de pirofosfato de magnésio. Então, por mol de pirofosfato de magnésio. E é 1 mol de pirofosfato de magnésio. Então, mol com mol de pirofosfato, simplifico, gramas com gramas, inclusive, e mol de fósforo, inclusive, simplifico. Então, sobra-me gramas de fósforo. Então, 0,21, 61 vezes 62 sobre 222 é igual a 0,060 ou 603. Gramas de fósforo necessariamente. Então, tendo a massa do fósforo, pretende-se saber realmente a percentagem de fósforo. Então, eu posso achar a percentagem de fósforo. Então, percentagem de fósforo, percentagem de fósforo. Percentagem de fósforo será massa do fósforo sobre a massa da amostra. Então, vezes 100. Por cento. Onde substituindo, tem percentagem de fósforo igual a massa de fósforo 0,0603. A quantidade prática, ou seja, a massa da amostra foi fornecida aí. O problema 0,35, 16. 0,35, 16. 0,35, 16. Também já dizia que é uma amostra. 0,35, 16. Então, 0,35, 16 vezes 100, 100%. Então, quanto é que isto vai dar? 0,0603 dividido por 0,35, 16 vezes 100, 17,15. 17,15%. Então, percentagem do fósforo necessariamente. Essa percentagem do fósforo. Bom, deixando ficar a ilustração que se calhar para si, que se calhar tenha ficado para trás, necessariamente. Recomendar com que deixe ficar seu like, subscreva-se ao canal.
YouTube Valdo Mário e partilha. Bom, outra possibilidade, inclusive, para achar a percentagem do fósforo seria achando a massa do fosfato de amônio e magnésio hexahidratados. Depois achar a massa do fósforo e depois achar a massa do fósforo, achar a percentagem do fósforo. Então, neste caso, magnésio, amônio, fosfato, hexahidratados, necessariamente pirofosfato de magnésio. Então, a quantidade de prática fornecida 0,2161 gramas. Bom, neste caso, magnésio, tem-se magnésio 2, aliás, fósforo 2 e tem-se fósforo 1. Tendendo que balancear, neste caso, terei 2. Então, achar a massa relativa. Massa relativa. Deixa eu usar uma outra caneta. Então, massa relativa de fosfato de magnésio hexahidratado. Então, será igual à massa relativa do magnésio mais a massa relativa do nitrogênio mais a massa relativa de hidrogênio vezes 4 mais a massa relativa do fósforo mais 4 vezes massa atômica do oxigênio mais 6 vezes massa atômica de hidrogênio e mais massa atômica de oxigênio. Então, nesse caso, terei 24 mais 14 mais 4 vezes 1 mais 31 de fósforo mais 16 vezes 4 mais 6 1 mais 16. Ou seja, neste caso tem-se hidrogênio e tem-se é uma molécula de água, deve ser 18 e não 17. Então, vezes 2. Vezes 2. Massa relativa do hidrogênio, vezes 2. Então, mais massa relativa do oxigênio. Então, nesse caso, teria 18. Então, quanto é que isto dá? Então, 24 mais 14 mais 4 mais 31 mais 16 vezes 4. Mais 6 vezes 18, 245 gramas por mol. Grama por mol do composto aqui. Do fosfato de amônia e magnésio hexahidratado. Bom, a massa de pirofosfato de magnésio já achei. A massa relativa foi de 222. Então, neste caso, terei a massa de pirofosfato de magnésio. Então, vezes 2 moles de
Magnésio, NH4, PO4, hexa-hidratado. Então, vezes necessariamente a sua massa relativa. Vezes a sua massa relativa. Então, sobre a massa relativa do pirofosfato de magnésio, é 1 mol de pirofosfato de magnésio. Necessariamente. Então, neste caso, terei a massa do pirofosfato. Não, pirofosfato não. Terei a massa do. Não, aqui são 2 moles. Ah, sim. Neste caso, a massa. Sim, teria a massa do magnésio, ou seja, fosfato de amônio e magnésio hexa-hidratado. Necessariamente. Substituindo, terei massa de magnésio, pirofosfato de magnésio, 0,21, 61 gramas. A massa relativa do fosfato de amônio e magnésio hexa-hidratado são 245. 245 gramas. Por mol. NH4, PO4, 6. Uma coisa de água. Então, vezes número de moles correspondentes são 2. Necessariamente. Então, em função da massa relativa do pirofosfato de magnésio. Pirofosfato de magnésio são 222. Gramas de pirofosfato de magnésio por mol. Por mol. Então, posso logo colocar no numerador mol de pirofosfato de magnésio. Então, é 1 mol também, inclusive, de pirofosfato de mol, de magnésio. Então, mol significa grama de pirofosfato e grama de pirofosfato significa. E mol também de fosfato de amônio e magnésio hexa-hidratado. E mol de fosfato de magnésio hexa-hidratado. Então terei grama de a massa de, seja, de fosfato de amônio e magnésio hexa-hidratado. Então, acho quanto é que vai dar 0,21 61 vezes 2 vezes 45, ou seja, 245 então dividido por 222. Agora 0,47.
69. Então, gramas de fosfato de magnésio hexahidratado. Então, daqui posso achar a massa de magnésio, quer dizer, de fósforo, e porque tem assim uma mola de fósforo. Logo diretamente, massa de fósforo, é massa do pirofosfato, ou seja, fosfato de amônio e magnésio hexahidratado. Hexahidratado. Então, vezes a massa relativa do fósforo, então vezes uma mol do fósforo, pois tem-se um átomo de fósforo, então pela massa relativa do fosfato. Fosfato de amônio e magnésio hexahidratado em uma mol. Necessariamente. Então terei a massa do fósforo. Terei a massa do fósforo. Então, substituindo, terei massa de fosfato 0,4769 gramas. Então, a massa relativa de fósforo 31. Então, vezes uma mol. Então, uma mol de fósforo. É grama por mol. Necessariamente. Então, a massa relativa do composto aqui é já determinada. São 245. Gramas por mol. Então, é uma mol. É uma mol de compostos. Então, quanto é que isso vai dar? Teria que simplificar mol com mol do mesmo composto, grama com grama. Mol de fósforo com mol de fósforo. Sobra grama de fósforo. Então, 0,47, 69 vezes 31, dividido por 245. Então, isto é igual a 0,0 603. Então, gramas. Grama de quê? Do fósforo. Então, obtive a massa de fósforo, já posso obter a percentagem. Então, a percentagem de fósforo. A percentagem do fósforo é igual, bom, 0,0603, que é a massa do fósforo, só que irá simplificar-se com a massa da amostra. Massa da amostra, 0,3516. Então, vezes 100. O que vai determinar a percentagem. Então, 0,600. Isso é o mesmo valor que vai dar anteriormente que obtive. Pois, chego na mesma conclusão. Então, 30 a 17,15%. Percentagem de fósforo.
necessariamente. Então, foram duas formas diferentes de achar as coisas, apliquei para achar a porcentagem de fósforo. Necessariamente. Bom, deixando ficar a ilustração para si, que se calhar tenha ficado para trás. Necessariamente. Bom, é tudo referente a exercícios de análise da métrica da ficha, exercícios quais abordei para um vídeo, necessariamente. Forte abraço, subscreve-se ao canal, partilhe, deixe ficar seu like para que o vídeo chegue aos demais, os quais possam assistir por tratar-se de conteúdo de natureza didática. Apoie ao canal, deixarei ficar chapéu no final da descrição do vídeo e revisite playlists dos vídeos do canal. Aqui, Valdo Mário, estudante universitário. Necessariamente é tudo.